Oi, meu nome é Giovanni, e faço engenharia da computação aqui na PUC-Rio. Oi, meu nome é Fernanda e eu faço engenharia da computação aqui na PUC-Rio. E hoje vamos abordar as mesmas funções que a Fernanda desenvolveu no último vídeo, só que de uma forma mais otimizada. Bom, galera, temos aqui o código que a Fernanda desenvolveu no último vídeo. Agora vamos dar uma olhada na função de save dela. Bom, a função de save resolve o nosso problema de salvar pessoas, mas suponha que nós precisamos salvar outras traits do tipo Codable. Isso não será possível, pois ela apenas recebe parâmetros do tipo pessoa. Podemos dizer que a função save é especialista em salvar pessoas e não genérica o suficiente para salvar, por exemplo, uma outra struct do tipo animal de estimação. Então, como deixamos essa função genérica ao ponto de podermos salvar as duas structs? Antes de mais nada, vamos criar um arquivo extension. E para começar vamos fazer um enum que será responsável de ter todos os possíveis erros relacionados a operações JSON. E eu vou escrever aqui a extensão do encodable com a função save dentro. E eu vou explicar passo a passo agora. Bom, começando pela, pelo parâmetro da função, que agora é uma string, e não mais do tipo pessoa. Isso. Juntamente com o fato dessa função ser uma extensão de encodable, torna a função genérica, ou seja, toda strict ou classe do tipo encodable e codable poderão ser salvas. Utilizamos o throw para retornar o possível erro de write que nós escrevemos no Enum. Essa parte é praticamente a mesma coisa que a Fernanda desenvolveu no primeiro vídeo, só que eu separei algumas partes. É de propósito, porque podemos fazer ali um do Que ele tenta fazer o write E se isso der errado, ele retorna o erro que a gente escreveu lá no enum Agora a gente vai testar a função né? A gente vai escrever, a gente vai criar os objetos E a gente vai tentar salvar eles Reparem que eu estou dando, tipo, criando ali Estou distanciando tudo bonitinho E eu vou tentar salvar agora Se vocês fizerem tudo certo, vocês vão ter como resultado isso aqui com um, três arquivos, cada um com, sua respectiva, com suas respectivas informações. Mas agora, eu quero carregar essas informações. Como é que eu faço isso? Analisando a função da Fernanda, podemos tirar a conclusão que essa função load também é especialista. Ela retorna uma pessoa, e apenas uma pessoa. É, vamos seguir o mesmo princípio da extensão que a gente fez para a Encodable. Vamos criar no mesmo arquivo uma extensão de decodable. Onde a função de luz vai ser mutating. O que isso quer dizer? Estamos criando uma função mutating, pois a função terá seus valores alterados. O corpo da função, no geral, é a mesma que a Fernanda desenvolveu. Só que com algumas alterações, para que seja retornado no throw o erro de operação. Fazemos um self.self .self aqui. É muito estranho, mas o que eu quero fazer aí é pegar o objeto decodable. Por esses, por, por esses protocolos também são objetos. E retornamos tudo para o próprio objeto. A, a struct que está lá no, na main. Agora vamos testar isso essa, essa função. Né? Criamos os, os mesmos objetos, só que agora eles são var, porque a gente está pegando informação, então a gente vai alterar as informações deles. E vamos fazer a tentativa de carregar o arquivo. Se der tudo certo, quando vocês fizerem o print do, dessa operação, vocês vão ter esse resultado aqui. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like e se inscreve no canal.